Isso aí, essa é a variedade do nosso programa, Programa Universo. A gente tem culinária, temos entrevista com saúde, temos música no estúdio e agora música também. Vamos pra rua porque hoje tem show de Márcia Castro lá no Pelourinho. E nossa querida Alícia Fontenelle está ao vivo, né, com ela nesse ensaio lá no Costa Azul, no estúdio. Me conte tudo, Alícia. Muito boa tarde. Cadê Marcinha? Me conte aí tudo. Pois é, Léo, muito boa tarde para você, boa tarde, Alex, boa tarde a todos que acompanham o Universo. A gente fala aqui, né, justamente para falar sobre um show que vai ter hoje à noite. Quinta-feira é dia de quê, meu povo? É dia de TBT e aí a gente vai resgatar um pouco do período junino. Já estou aqui com Márcia Castro, com o músico também, Dino Reis, que vão dar uma mostra para a gente do que vai ter hoje à noite, porque lá na Praça Tereza Batista tem a Pipoca Junina com Márcia Castro. E aí, é claro que todo mundo fica nessa expectativa, é um evento gratuito, tá todo mundo convidado a partir das 9 horas da noite, é isso, Márcia? Exatamente, gente, a partir das 9 da noite vai rolar o Pipoca Junina. Eu falo que é um projeto que a gente tem tocado desde o São João e para manter a chama da fogueira acesa, a gente eventualmente vai fazer, sabe, em outros períodos que não só o período junino, esse show, que é um show muito especial, é um show que a gente traz um repertório mais matricial, mais raiz de forró, um show para dançar, um show para ser feliz, para todo mundo cantar junto. São músicas muito conhecidas desse repertório. Tem Luiz Gonzaga, tem... quem mais, Gil? Dominguinhos, tem Flávio José, Sivuca, muita gente boa, nossa tradição do forró. E aí, quando a gente fala em São João, não sei vocês, viu? Mas eu já fico doida para escutar uma música, eu já vou pedir logo de cara. O que você pode mostrar um pouquinho para a gente do repertório de hoje à noite? Vou agora mostrar Luiz Gonzaga um pouquinho, vamos lá. Quando a lama virou pedra e mandácaro secou, quando o ribação de sede bateu asas e voou, foi aí que eu vim embora, carregando a minha dor. Hoje eu mando um abraço pra ti, pequenina. Paraíba masculina, mulher macho, sim, senhor. Paraíba masculina, mulher macho, sim, senhor. Mas é legal porque esse show, ele faz uma homenagem, digamos assim, ao seu último EP, né, o mais recente, que também Pipoca Junina, leva esse nome. Exatamente, já tinha um tempo que eu queria cantar, sabe, músicas de forró, música de São João, e estava encontrando a oportunidade. Eu já toquei há muito tempo aqui em Salvador um projeto chamado Pipoca Moderna, né, e aí eu queria trazer esse repertório junino, aí juntei as duas coisas, fiz, vamos fazer então a Pipoca Junina, que pipoca também, né, é uma comida muito típica de São João, e a gente juntou as duas coisas, e aí eu tenho uma oportunidade de cantar essas pérolas maravilhosas que fazem parte, né, de nossa identidade musical e que acho que não deve se perder, sabe? Em meio a tantos ritmos que chegam, né, também para renovar a história, a gente não pode esquecer das nossas tradições. Então, a ideia do Pipoca Junina é manter a tradição e a chama acesa. Agora, casou certinho, viu? Porque dia de quinta-feira, todo mundo já sabe, é dia de TBT, o pessoal resgata, coloca as fotos antigas aí. E aí vem o São João também para relembrar um pouquinho, aquecer nossos corações, porque o baiano gosta de um São João. Ave Maria. Olha, até a gente estava ensaiando aqui há pouco esse repertório, eu falo, mas meu Deus do céu, como eu gosto de cantar isso, é tão gostoso, é tão assim, sabe, assim, afetivo, é tanta memória, que só vai, eu adorei a ideia do TBT, viu? Vai pegar quinta-feira do TBT, Pipoca Junina. O que você pode mostrar pra gente mais um pouquinho? Pode ser mais um pouquinho? Vamos mostrar agora a música que a gente tá no EP Pipoca Junina. Eu quero amar você, menina, nessa festa de São João, com tranças compridas, menina, sua fogueira é meu coração. Eu quero amar você, menina, nessa festa de São João, com tranças compridas, menina, sua fogueira é meu coração. Márcia, vai ter outras edições do Pipoca Junina ainda agora, né? Em novembro, em dezembro, como é que tá isso? Não, agora em novembro a gente vai começar a fazer os meus ensaios, no Pelourinho também, ensaios Márcia Castro, para em dezembro a gente estrear um novo projeto bem especial. Mas é isso, o Pipoca Junina, ele vai acontecer surpreendentemente em algumas épocas do ano, que a gente não tem como prever, mas vai acontecer antes de São João, com certeza. Agora você sabe que o povo do universo é curioso, você falou num projeto especial, é algo que tem a ver com o verão, você já pode adiantar alguma coisa ou ainda não? Eu não posso adiantar, mas é algo que tem muito a ver com o verão, muito a ver com a Bahia. É um novo projeto que me deu muita alegria, que está me dando muita alegria criar, elaborar. Eu acho que todo mundo vai amar.
Vamos convidar, então, o povo que está em casa para ir curtir hoje à noite lá na Praça Tereza Batista, o Pipoca Junina? Vamos. Então, gente, hoje, às 21 horas, no Pelourinho, Praça Tereza Batista, eu, Márcia Castro, vou estar com minha banda maravilhosa apresentando o projeto Pipoca Junina, um show lindo, dançante, afetivo, de muitas memórias boas para você sair de lá alegre e feliz. Vou encerrar com você, então. Ó, Alex, Léo, tchau, viu? Vou encerrar com ela. Eu quero banho de cheiro, eu quero banho de lua, eu quero navegar. Eu quero uma menina que me ensine noite e dia o valor do beabá. O beabá dos teus olhos, morena bonita da boca do rio. O beabá das narinas do rei. O beabá da Bahia, sangrando alegria, magia, magia dos filhos de Gandhi. Ei, coisa gostosa, Marcinha! Um beijo pra você, viu? Vai ser gostoso demais. Forró, minha gente, é atemporal. Já foi a época que a gente só escutava forró, só se envolvia com forró no período junino. Esqueça, forró é o ano todo, é música boa, é música nordestina, é o que faz a gente, né, se emocionar, dançar. Vai ser gostoso demais hoje no Pelourinho, hein? Beijo, Márcia. Obrigado, Lícia!